Boa noite. Essa é mais uma mini live. A ideia é apresentar algumas improvisações livres. E meu nome é Roger Marza, meu nome é artístico, né? E muita gente pergunta por que você não toca músicas que as pessoas conhecem, músicas que têm começo, meio e fim, né? Então eu acho que é extremamente legal você poder repetir uma música, porque o Konstantin Stanislavski, que é um grande pensador do teatro,
Ele diz que o ator, ele nunca repete uma ação, ele faz de novo. Você nunca repete uma música da mesma forma que ela é. Você sempre faz ela novamente. E dentro desse novo fazer, você estabelece novas relações com os sons, com tudo que tem relacionado com sentimentos a essa música. Então, o caminho que eu escolhi acabou sendo da improvisação livre, porque é uma coisa que me desafia mais a estudar e a buscar me expressar com mais clareza. Não sei se é clareza a palavra, mas me expressar de uma forma que eu consiga botar um sentimento para fora, né? Então, eu acho que você repetir uma música é muito legal. Eu não consigo exatamente repetir muito, apesar que eu acabo tocando algumas notas, de acordo com o meu estudo e tudo mais, eu acabo repetindo algumas notas ou algumas formas de tocar, porque ela está dentro desse processo de criação que eu estou participando, né? Mas a música livre, ela tem grandes expoentes aqui no Brasil, como o Guisado, como o Thiago França, e tem o Ivo Perelman, que é um grande jazzista também. E é uma forma de transmitir um pouco de criatividade e de poder transmitir uma ideia, né? É isso aí. Vou tocar mais uma música.
Clarice Ribeiro, grande Clarice, prazer em tê-la comigo. Tudo bem? Tá um frio danado hoje. Nossa, menina. Bom, eu vou tocar agora. Eu gosto de tocar com músicas de paisagem sonora, de sons de bichos e tudo mais. E eu consegui umas gravações de baleia azul e de cachalote. Juntei as duas gravações e fez uma base incrível. E eu tô gravando uma música, tô gravando uma série de músicas com baleia, com passarinho, porque acho que até agosto eu quero lançar um disco, meu primeiro disco, com esses sons de paisagem sonora. Deixa eu colocar aqui para a gente tocar junto. Mm-hmm.
Isso aí, gente. Obrigado pela presença de vocês. Essa música vai se chamar Soul Whale. É uma brincadeira que eu fiz com o Soul Art do Miles Davis, porque a baleia faz um puro e aí eu respondo, né? Isso aí. Acho que lá para agosto o disco deve sair. E tô gravando. Tá sendo muito legal gravar esses sons. Legal, gente. Pô, Rafa! Ô, Rafa! Rosa! Tudo bem? Gustavo Espínola! Pô! Grande abraço, Gustavo! Obrigado! Muito legal você participar, bicho. Você também, Rosa e Rafa. É isso aí. Legal. Todo sábado, assim, entre 5h30 e 6h, eu vou fazer uma live para apresentar algumas improvisações livres. Por pouco tempo, assim, poucas apresentações, para eu continuar estudando e apresentando o tipo de música que eu quero fazer aos poucos. Tá bom? Um grande abraço para vocês, amo vocês, boa noite, bom fim de semana e que a gente consiga passar por todas essas dificuldades que a gente está vivendo no Brasil hoje e no mundo, né? Um grande beijo. Tchau!